E aí pessoal, beleza? Mais um gameplay aqui no canal, trazendo aqui novamente para vocês o Destiny 2. E hoje tivemos aqui terça-feira a mais uma atualização aqui do jogo. Estamos mais uma etapa aqui da jornada da temporada dos desejos. Temos que ir lá falar com a Riven, então já vamos dar início a essa fase, né? Lembrando aí galera, caso você ainda não seja inscrito, já se inscreva aí no canal, tudo certo? Já deixa seu like para fortalecer também e ativa o sininho de notificação para você não perder nenhum dos conteúdos aqui do canal, beleza? O que, que temos aqui é... Vou pegar esses aqui, ó. Desbloqueei os mods. Deixa eu ver aqui, pá, liberou umas coisas aqui. Pá. Tô com alguma? Não tô com nenhuma, então vou pegar uma aqui pra já adiantando aqui o catalisador pra nós. Vamos pegar, pá, pegar mais. Vamos lá falar com a River. Vamos ver qual vai ser a história dessa semana. As Tecnatas já determinaram a trajetória do meu último ovo. Ficará fora do nosso alcance por um tempo. Um atraso favorável, de acordo com Petra. Ela e as Tecnatas têm um plano. Os Guardiões reclamam da natureza dos Ahamkaras, pois acumulamos segredos como vocês acumulam armas. Então... você entende. Por que exigir que um rio vá contra a corrente? Todos temos naturezas definidas. Esta é a de um Ahamkara. Outrora, foi da Rainha Mara. Ela tem se esforçado para mudar a si mesma, alterar o fluxo do rio. Preciso confiar nessa nova Mara, apesar do que sou, assim como você, apesar do que é. Eu e você veremos para onde o rio corre. É, então tá bom, né? Deixa eu ver aqui. Pegar uma arma aqui. Deixa eu ver se vem. Não, não vem. Tá, vamos lá então. O que, que nós temos que fazer aqui agora? Coloca o peixinho lá no corvo aqui no elmo. Já tá aqui mesmo, né? Ó, já, peraí. Vou equipar ela. Olha o corvo aqui, ó. Guardiã, ainda bem que você chegou. Estive pensando no que a Riven disse. Se tivermos que colocar todas as esperanças numa só pessoa, temos uma opção óbvia. Mas acho que tenho uma ideia melhor. Escuta só. Se você passar pelo portal, não vamos ter como enviar alguém para te buscar. Você ficaria sem qualquer ajuda. Mas a Mara e eu temos um vínculo. Eu sempre sinto onde ela está, mesmo pelo plano ascendente. E o mesmo vale para ela. Então, deixa que eu vou. Se eu passar pelo portal, a Mara vai poder usar a conexão dela para guiar todo mundo até... bem, até onde eu estiver. Eu armo o sinalizador. E você chega arrebentando tudo. Por favor, guardiã. Preciso acreditar que não fui reforjado na luz à toa. Eu consigo fazer isso. Nós conseguimos. Eu só preciso contar pra Mara. Então, beleza. Vamos fazer. Agora tem que falar com a Mara lá. Fale com a Petra no projetor. Vamos lá. Thank you.
O último ovo está no âmago da Confluência, onde fica situado o trono da rainha na cidade onírica. Ele está escondido num canto distante, que só dá para acessar pelo engenho oracular inativo. Se não fosse pelos Vex, a reativação do engenho seria simples. Temos nos dedicado a recuperar ovos, enquanto o destacamento Solano cerca nossas muralhas. Outra ameaça a esse sistema, e é o Arrecife e o povo local que pagam por isso mais uma vez. A guerra sempre tem um preço, mas cada dia parece trazer mais um. Nunca há tempo para reconstruir. Quando tudo isso terminar, se estivermos de pé, o Arrecife e seu povo serão a minha prioridade. Espero contar com o seu apoio. Localize os oráculos Vex que nos impedem de acessar o engenho oracular. Destrua-os. Então poderemos continuar com a barganha. A testemunha está quase ao nosso alcance. Beleza, vamos lá então fazer... derrote combatente, destrua oráculos Vex na espinha de Kevin. Então vamos. Vamos lá fazer isso aí. Que é isso aqui? Ah, bônus de poder. Já chegamos. Aí chegamos aqui. Vamos ver o mapa. Tá lá. Vamos pra lá então. Oi. Isso aqui, ó. Engenheiro ocular. Será que é isso mesmo? Aqui, aqui ou é ali? Bom, eu vou pra lá. E tem uma patrulha que tá... Olha. Escondida aqui a menina. Eu só tenho suprimento suficiente. Pra lá. Não estava fazendo ali. A espinha de Keres. Beleza, aqui é um dos pontos para... Thank you.
Aí, aqui, espinha de Chris. De Keres aqui foi. Agora acho que é lá pra cima. Vamos. Voltar. Aí, ó. Fechamos já a obra-prima dessa arma. Aqui ó, refúgio do Arauto, é aqui mesmo. Aí, aqui nós também já finalizamos. Aí ó, chegamos aqui nos jardins de Escila.
ali, ó. Terminamos. Agora a gente tem que fazer o corpo sério. Peraí. Aí. Beleza, poço cego? Então vamos lá fazer um poço cego agora. Essa é a etapa agora, né?
acendendo, mas não tá pra ver nada. Oferenda para um engenheiro ocular. Nova etapa. Visitou o trono de Mara, então. Vou olhar aqui a recompensa. Valeu, galera. Onde que é isso? Vamos lá. Lá no começo. O que que eu ganhamos aqui? Opa, lança-granada. Lança-granada. Uma botinha. Esse aqui. Ah, os dois gatinhos que eu achei, né? Lá pra cima, vamos lá. Essa etapa inteira tá da jornada, tá tudo aqui, ó, na cidade onírica, é isso mesmo, né? Da hora. Porque nas outras passadas, nós temos que ir pra um lugar, depois ir pra outro, depois vai pra outro. Olha lá, tem que falar com aquela moça lá. Aquela tecnata lá. Vamos desse lado, então falar com ela. Apresentar a oferenda. Olha lá, ó. Essa é a entrada para a corte da rainha. Ela anda entre mundos, lutando uma batalha que ainda estamos para ver. Rezo para que ela volte um dia. Será que mesmo? As pirâmides. Que é o trono da rainha. Quanto tempo faz desde a última vez que entrei nestes recintos? Um trono isolado perante um infinito cósmico. Um símbolo de como eu costumava ser. Distante, indiferente, indecifrável. Mas assim como meu irmão mudou, eu também mudei. Parei de semear solidão e colher remorso. Em vez disso, eu decidi confiar. Não preciso mais desta câmara, mas agora que o engenho oracular foi restaurado, podemos chegar ao centro da confluência e ao último ovo. Retorne agora. Quando chegar o momento, vamos finalizar o acordo e esperar que Riven cumpra sua palavra. Beleza, então vamos. Vamos lá. O corvo tem um plano. Vamos lá. Ver essa história aí. Então, chegamos aqui, temos que ir lá no corpo. Aqui estão alguns resultados. Aí, ó. De uma pesquisa.
Por que seu primeiro impulso é sempre mergulhar de cabeça no perigo? Porque você está sempre lá para me dar cobertura. Você já saiu da minha vista antes. Posso acabar te perdendo. Não temos como saber a probabilidade de sucesso. Mas... Para com isso. É exatamente algo que você faria. Sim. Rainha Mara. Você não vai mandar ele, Osiris? Claro que não. Mas... se ele chegasse ao outro lado... A sua conexão, assim como a do viajante e o véu, foi forjada numa colisão entre a luz e a treva. É uma coisa... tangível. Não sabemos se continuaria assim. A pessoa que for muito provavelmente irá sozinha. Nosso problema sempre foi foco. Ao alinhar a sua conexão e a do corvo com o véu, emaranhada em ambos os lados do viajante, eu acho que consigo forjar uma ponte entre vocês. Uma que poderíamos atravessar com segurança. Eu seria como um farol no meio da treva para Osiris. Aí chamaríamos a cavalaria. Você me acharia no meio da tormenta, irmã. Diga a eles aonde ir. Você entende o que está pedindo? A guardiã ficaria sempre por perto dele. Não posso impedir que siga seu objetivo. Não posso controlar isso. Sendo assim, confiarei em você. Em todos vocês. Vocês voltarão para mim. Vamos ao trabalho. Como você acha que poderíamos compensar o emaranhamento? Você vai ficar perto dele o tempo todo. Não vai? Cuide dele. Então vamos lá falar com o Riven, então. Vamos enviar o corvo. A rainha e o irmão. Eles me impressionaram. Apreciei suas naturezas. A habilidade de Mara em elaborar desejos. Sua astúcia autocontrolada. A ambição de Uldren. Sua luta sem fim por um prêmio maior para oferecer aos pés de sua irmã. Agora eles ultrapassaram os limites de suas coisas originais. Pelo bem maior. Altruísmo. É demais para meu sangue. Muito arriscado. Tanta vulnerabilidade. E a troco de quê? Ainda assim, altruístas podem ser mais perigosos para os inimigos do que os ambiciosos. Se a autopreservação não é uma preocupação, o que é capaz de deter você? Como se combate o imprevisível? Perigoso. Mas esse perigo pode ser atraído. Você não acha? Então, beleza. O Marasol entrará em contato com vocês. Beleza. Então, esse foi a jornada dessa semana. Ela foi bem mais curtinha que da semana passada, né? Foi mais uma resolução do que faremos, do que vai acontecer essas coisas, né? Porém, tivemos as atividades lá, que é isso? Tá. Tivemos uma atualização do que vai acontecer, vamos acabar enviando o corvo mesmo. Aí a atualização entre ele. O que é isso aqui? Ele e a rainha vai... Ué, tem um gato aqui. Tem certeza que é isso que você quer? O Osiris acha que é a nossa melhor chance. Você não respondeu a minha pergunta. Não sei. Tem um gatinho aqui. Passei a vida toda tentando descobrir o que eu quero. Mesmo quando era
Não. Antes eu achava que o viajante me dava propósito. O Udren achava que o dele vinha de você. Eu nunca quis manipular você. Só queria sua segurança. Minha proteção acabou sendo danosa. E eu sinto muito por isso. Não foi só você. O Udren ouviu seu coração batendo e decidiu fazer disso o seu tudo. Confundiu o impulso com o sentido. Não vou fazer o mesmo. Então, acho que não é que eu queira isso. Eu preciso disso. Acredito nisso. Mesmo que eu não consiga, os outros podem conseguir. Já sacrifiquei você para preservar uma chance de futuro. Não posso fazer isso outra vez. Contanto que a gente fique junto, eu vou ficar bem. Lembra, Riga? Ainda vivendo de histórias de esperança e bravura. Estava com saudades. Acho que eu sempre gostei de ocupar minha cabeça com bobagens, não é? Sua esperança não é bobagem. É uma fonte vital de sustento. Algo que aprendi com o nosso povo. Encha seu coração de esperança. E guardarei você no meu até você voltar. Pode deixar. Então vá. Encontre seu próprio propósito. E não o que venha de mim, nem de mais ninguém. Obrigado, Emma. Vamos nos reencontrar. E dessa vez, vou me lembrar de você. Então tá, né? Vamos ver. Dessa vez então não vai realmente, vai ser mandado o corvo lá pro Dengang. De lá ele vai abrir passagem pra nós, né? Pra nós poder invadir, pra assim dizer, o viajante. Mas é isso aí, galera. O vídeo vai ficando por aqui. Deixa seu like pra fortalecer o canal. Se inscreva caso ainda não seja inscrito. E ativa o sininho de notificação pra você não perder nada e nenhuma novidade aqui, beleza? É isso aí, galera. Valeu, falou, fui!